De Deus, a paz do Senhor. Hoje é o dia 4 de abril de 2019. Eu estou aqui hoje com toda honra no meu estabelecimento com meu irmão Reni, né? Amém, Reni. É Reni de quê? Reni Bruno. Bruno? É. Hoje que eu estou sabendo o seu nome, papai. E esse aqui é considerado um dos mais antigos. Ele mora aqui na Nova Esperança, onde eu moro, mas o Nova Rosa da Penha dela é considerado um dos mais antigos. Quanto tempo mais ou menos, seu Reni? Desde o começo da Rosa, Nova Rosa da Penha 1. Nova Rosa da Penha 1. Você lembra de alguns antigão ali de Nova Rosa? Eu não sei se você lembra do Militão. Militão, né? Militão. Rapaz, inclusive, eu tava querendo assim ter ao menos uma foto pra mim ver o Militão. Rapaz, que ele desapareceu do mapa, assim, ninguém fala dele. Mas foi um grande personagem da época ali. Sim. E qual os outros aí que você lembra lá do... Muita gente, o nosso vereador Itamar. E quanto tempo mais ou menos, Reni? Do bairro lá? Quanto tempo mais ou menos? Você é da época do ônibus Caixotão? Isso, do amarelão, hein? Quando vi aquele acidente ali na ponte ali, muito tempo lá. Rapaz, ali teve tempo mesmo, hein? Muito tempo. Rapaz, é muitos anos. Muito tempo. De vez em quando eu falo com o seu sobrinho, eu chamei de pastor, como é o nome dele? É o Luiz. O Luiz. Veja o Luiz. Ô, irmão Reni, é uma honra grande, tá? Glória a Deus. Tem algumas lembranças lá daquelas águas da cacimba, né? Isso. Você é daquela época também? Também. Tinha água. Tá aqui também, Nova Esperança. Aqui também, né? Aqui também. Você foi um fundador daqui também, Nova Esperança. Antigo. Então tá aí essa matéria aí com o meu amigo Reni aqui. Nós estamos aqui no meu estabelecimento aqui hoje. E é uma honra ter esse abençoado aqui. Aqui na nossa rua, é a Rua das Palmeiras aí, né? A Rua das Palmeiras. E tá aí esse abençoado aí, irmão Reni. E eu tenho a honra de vir aqui no seu salão. É mesmo? Tem, glória a Deus. Deixa um versículo aí pra meditação do povo. Provérbios. Quando? Provérbios, Salomão. Deixa um versículo, fala ele aí pra nós. Então eu vou deixar também... O Senhor, meu pastor, e nada me faltará, Salmo 23. Eita, glória. Nada vai te faltar, meu irmão, só confiar no Senhor. Esse é forte, hein? Eita, glória. Deus abençoe, irmão Reni, tá? Amém.